Olá pessoal, boa noite. Estou editando mais um vídeo para lançar para vocês um pequeno depoimento de viagem de liderança Disney. Porque ano que vem nosso destino é Disney, uma da viagem a EMA oferece. O empresário Renata é líder EMA do Brasil. Quem tem filho, quem gostaria de viajar a Disney, conhecer, vale a pena assistir depoimento dela. A gente vai fechar, vai alugar um parque Disney todo para empresário. Praticamente vai fechar parque só para empresário. Tem gente que não acredita, mas vem, confere, assista esse vídeo. Ainda você pode levar sua família. Eu acabei de fazer inscrição hoje para cruzeiro. Então, eu vi que pagando 400 dólares a mais, você pode levar até 6 pessoas. Ano que vem, Disney também a mesma coisa. Você pode levar seu filho, sua família também. Então, não é só empresário. Empresário, claro, primeiro titular, segundo titular. Tá? A gente vai. Não é pra Disney só. A gente vai visitar Orlando, a gente vai visitar loja, Emo, estádio, Orlando Magic. E, inclusive, Diamante. Executivo, nosso líder Henrique Malene, tem casa lá. Ele vai convidar para nosso grupo para visitar a casa dele também. Então é uma novidade para vocês. Vale a pena para correr. Aproveite, gente. Ano fiscal começando, primeiro mês terminando. Outubro já é segundo mês. Vale a pena para correr até agosto, 120 mil pontos. A platina acima, tá? Abraço todo, boa noite. Fazer essa viagem e eu queria que ela falasse um pouquinho, só para me ajudar. É que ele adora que eu faço da Disney, porque na época eu falava Disney e eu começava a chorar. Era uma coisa muito automática, né? Mas de fato, como o Léo falou, era o meu sonho, né? Naquela época conhecer, eu ainda amo a Disney, lógico. Eu acho que todo adulto gosta, né? E quando nós entramos no negócio, eu estava grávida de 7 meses, de um quase de 2 anos, éramos dois muito pequenos, né? E a gente abraçou mesmo essa questão da viagem, né? E naquele ano nós escolhemos Platina para fazer essa viagem. E fez toda a diferença. Porque a gente chegou lá, quem estava lá para nos receber era o Mickey, né? Quando você vai na Disney vai encontrar o Mickey, né? Nós chegamos lá, todo mundo ganhou lá um cartão de crédito com quase 400 dólares para gastar lá. E estava tudo pago, passagem paga, alimentação paga. No dia que teve esse evento aqui, que foi na Arena Amway, que o time de basquete Orlando Magic é da Amway. E a Amway tem uma arena lá que cabe, sei lá, 10 mil pessoas? Mais? Muito mais, sei lá. Cabe muita gente. Esse evento tinha umas 8 mil pessoas. Só empresários Amway aqui, que foram todas as Américas, né? E após esse evento, que foi como se fosse um Cirque du Soleil, com base nos valores da Amway, né? Foi lindo, foi um evento maravilhoso. E depois disso, a Candy falou: pessoal, saindo daqui, vamos pegar os seus ônibus. Tinham mais de 50 ônibus só para os convidados da Amway, que vocês vão para um parque que está fechado só para vocês. Ou seja, a Amway, ela fechou a Universal Island, na época, só para nós. E detalhe, tudo lá dentro estava aberto, a parte de alimentação, carrinhos, tudo de graça pra gente. Então, assim, a gente não gastou nada. Já pensou o tamanho de uma empresa para fechar, né, um parque da Disney só para os convidados, com tudo pago. Você comia o que você queria, o Hélio e o Leonardo só queria saber de comer, a Fernanda desesperada, as pessoas não sabem quantas horas eu fico na fila. Então, assim, de fato, foi um evento incrível. Valeu muito a pena se dedicar. O Léo chegava muitas vezes à noite em casa e eu tava e tinham três crianças chorando dentro de casa. Eu, Otávio e a Heloísa, porque a Heloísa não dormia à noite, ficava com ela acordada a noite inteira, de dia e de noite. Então, assim, imagina, foi um estresse muito grande, mas valeu muito a pena, né? Porque nós realizamos o nosso sonho, o meu sonho principalmente, e a gente fala que tudo isso é verdade, né? Às vezes a gente acha que não, mas é. Então, vale a pena. Melhor, né? Porque as crianças já estão maiores, né? De novo para Orlando aí? Vamos ver. Ano que vem vai ter novamente. Vamos ver se a Renata me cutuca.
Enfim. É, então, como o Renato falou, nós trabalhamos bastante. E aí tá a expressão de felicidade. Realmente foi uma viagem assim, fora de série. A Emily, ela, um dos pilares dela é o reconhecimento. É, e a gente percebe nos pequenos detalhes como nós somos, como é importante a importância que nós, que a Emily faz para nós, né? Então, todos os detalhes foram pensados para a gente curtir cada momento. Inclusive, a gente está dentro de um hotel que fica dentro do complexo da Disney, ter pãozinho de queijo para nós lá. Então, assim, chegava no quarto, quando você saía, voltava, tinha presente. Tinha gente que ficava voltando várias vezes para ver se ganhava mais presente. Né? Foi uma viagem bem legal. E o melhor de tudo, às vezes me perguntam, ah, mas é sorteio, é sorte? Não, é simplesmente você chegar num resultado, você chegar num resultado e conquistar. E perguntam, e se eu chamar 10 amigos, os 10 amigos podem ir? Pode! E aí a mãe vai adorar pagar essa viagem. Nós temos certeza que vai ser, vocês vão viajar com bolso cheio, porque agora o programa de incentivo está melhor ainda. Nós estamos no início do ano fiscal, né? Então nós estamos começando, esse é o primeiro ano, o primeiro mês do ano fiscal, então nós podemos ganhar todos os bônus que a Emoi está disponibilizando e está cada vez melhor. Para quem está mais tempo sabe disso, né? O quanto que a Emoi está pagando. Então eu sugiro que corra, porque vale a pena.